Graça e paz, bom dia a todos os irmãos. Hoje, sexta-feira, chegando aí o final de semana, e nós vamos falar um pouquinho sobre essa palavra aí que nós colocamos, empenho, empenho, esforço, né? Empenho. Nós vamos ler Josué capítulo 1, versículo 9. Não te mandei eu? Esforça-te e tem bom ânimo. Não temas nem te espantes, porque o Senhor teu Deus é contigo, por onde quer que andares. Irmãos, que a salvação é por fé e não por obras, nós já estamos cansados de saber. Cansados não, mas já estamos bem cientes, não é? Entretanto, quando nós lemos a Escritura de Efésios capítulo 2, versículos 8 e 9, 8 ao 10, melhor dizendo, nós percebemos que Paulo coloca cada coisa no seu devido lugar, no tocante a obras versus fé. Ele diz assim: porque pela graça sois salvos, por meio da fé, e isso não vem de vós, isso é dom de Deus. Não vem das obras para que ninguém se glorie, porque somos feitura sua, criados em Cristo Jesus para as boas obras, as quais Deus preparou para que andássemos nelas. É interessante que Paulo está dizendo: olha, não é pelas obras, para que ninguém possa estufar o peito e dizer: eu mereci, eu tenho mérito nesse processo da salvação. Então ninguém merece a salvação. É pela graça, por meio da fé. Todavia, uma vez salvos, ele nos salva pela graça para que andássemos nessas boas obras, para que então nos empenhemos nas boas obras. Somos salvos pela graça, por meio da fé, para as boas obras. Percebemos que em nossos dias, eu tenho notado nesse tempo do pós-modernismo, muitos, muitos mesmo usando a graça como um pretexto, como uma desculpa para uma preguiça espiritual. Como se não fosse necessário para o crente nenhuma obra. Em outras palavras, é como uma vez estando na graça, eu posso relaxar, e viver uma vadiagem gospel, não é? Que eu não preciso fazer nada, afinal, tudo Cristo já fez, está tudo resolvido, está tudo bem. Mas será, eu pergunto, será que isso realmente é validado pelo Evangelho? Será que realmente a Bíblia ensina isso? Como é que era a vida dos apóstolos, da igreja primitiva? Será que realmente era uma vida de relaxamento? Era uma vida de preguiça espiritual? O apóstolo Pedro, em sua segunda carta, no capítulo 1, versículos 10 e 11, ele nos diz assim: portanto, irmãos, procurai fazer cada vez mais firme a vossa vocação e eleição, porque fazendo isso nunca jamais tropeçareis, porque assim vos será amplamente concedida a entrada no reino eterno de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. E esse sentido de procurar fazer mais firme a vossa vocação, isso fala de trabalho, isso fala de empenho, de esforço, né? Essa escritura está nos mostrando esse empenho cada vez maior no reino de Deus, na obra do Senhor. Isso não significa que com isso nós vamos ter mérito para a salvação. Não, o mérito é todo de Cristo. Ele fez o melhor por nós. Convém que nós também façamos o melhor para Ele. Enquanto reconhecemos o mérito dele, enquanto reconhecemos o que ele fez por nós na cruz. Jesus disse no Evangelho de João, capítulo 15, versículo 5: sem mim nada podeis fazer. Então é a graça de Deus, é a presença de Deus em nós, é a presença de Cristo conosco e em nós, é que nos motiva a fazer algo, nos motiva a nos mover para trabalhar, para fazer algo para o reino de Deus. Em Romanos 11, 36, o apóstolo Paulo reitera essa mesma ideia,
Ele diz porque dele e por ele e para ele são todas as coisas. Então não é o nosso merecimento, não é as nossas obras, não é nada disso. Tudo é para ele, tudo provém dele, tudo é por ele. Então isso dito, precisamos entender, entendendo esse conceito, primeiro, que a salvação é mérito de Cristo e não nosso, mas que uma vez salvos, nós somos conclamados, somos convocados por Jesus Cristo para as boas obras, para nos empenharmos na obra de Deus. Cristo espera que todo aquele que se torna um discípulo também se empenhe em fazer discípulo. Isso está lá em Mateus 28:19. É dever seu, é dever meu, é dever de todos nós nos empenharmos por fazermos discípulos, por realmente trabalhar e se dedicar também na obra do Senhor. As obras jamais devem substituir a essência do Evangelho, mas também, por outro lado, ela não deve ser colocada de lado como se não tivesse importância. Elas são complemento de uma vida cristã saudável e madura. Colossenses capítulo 1, versículo 29. Para isso também trabalho, combatendo segundo a sua eficácia que opera em mim poderosamente. Romanos capítulo 15, versículo 18. Também Paulo diz, porque não ousaria dizer coisa alguma que Cristo por mim não tenha feito para a obediência dos gentios por palavra e por obras. Aqui Paulo está dizendo, olha, eu sou instrumento de Cristo para trazer a obediência dos gentios, seja por palavra ou seja por obra. Então Cristo está, naquele momento, através de Paulo, usando Paulo para um objetivo. Paulo está sendo um instrumento de trabalho para o reino de Deus, de empenho para o reino de Deus, para que os gentios fossem alcançados. Quando nós lemos no Antigo Testamento o livro do profeta Jeremias, capítulo 48, versículo 10, isso coloca todos nós no canto da parede. Todo cristão deve refletir um pouquinho nessa escritura, e você pode marcar isso aí. Maldito o que faz com negligência o trabalho do Senhor. O trabalho do Senhor não deve ser feito com negligência. O trabalho do Senhor não deve ser feito com relaxamento, com displicência, mas ele deve ser feito com muito empenho. Deus espera, sim, empenho de nossa parte em tudo que envolve o reino dos céus, em tudo que envolve o Evangelho. Ele deseja ver o empenho de nossa parte, rompendo com toda a preguiça, rompendo com todas as correntes que nos prendem a uma vida de marasmo espiritual, né? Segundo a Pedro capítulo 1, versículo 15, o apóstolo Pedro diz, eu me empenharei para que também depois da minha partida vocês sejam sempre capazes de lembrar-se dessas coisas. Quando nós voltamos um pouquinho no versículo 5 do capítulo 1 da segunda carta de Pedro, ele diz, por isso mesmo, empenhem-se para acrescentar a sua fé à virtude e à virtude o conhecimento e assim sucessivamente, mas é empenhar. Ele chega a dizer, em outra tradução, nós lemos, pondo nisso toda diligência. Diligência, empenho. A diligência, ela nos mantém firmes na fé. Este empenho, este foco, né, em servir a Deus. Isso nos mantém firmes e posicionados na fé, esta fé que uma vez foi entregue aos santos. Deus espera, sim, de cada um de nós que nos empenhemos, que nos dediquemos de verdade, por inteiro, sem nenhuma restrição, ao máximo, para o reino de Deus, para a obra do Senhor. Dediquemo-nos realmente para agradar a Deus. Que Deus te abençoe nesse dia. Hoje o programa gravado, né? Nós vamos orar pelos pedidos que temos recebido aqui pelo telefone. Sempre temos uma lista de oração. E você medita nesse pensamento durante esse dia.
o quanto você tem se empenhado para o reino de Deus. Será que não pode, você não conseguiria se empenhar um pouco mais? Eu sempre penso assim comigo mesmo. Será que eu não posso me empenhar um pouco mais? O que mais eu posso fazer para a honra e glória do nome do Senhor, para o reino de Deus? Pense assim, o que mais eu posso fazer por Ele? Por gratidão ao que Ele tem feito por mim. Senhor Deus, aqui chegamos pela fé mais uma vez na Tua presença. E agora eu apresento a Ti esses pedidos de oração. Cada irmão, cada irmã, aqui listado representa uma necessidade. Pessoas com câncer, pessoas enfermas. Lembramos de todos os necessitados nesta hora. Repreendemos a toda a enfermidade pelo poder que há no nome do Senhor Jesus Cristo. Declaramos a saúde, a libertação a todos os seus filhos que nesse momento padecem necessidades de cura, de ser liberto, de uma porta de emprego ser aberta, que o Senhor providencie e abra o caminho, ó Pai. Cuida de nossos irmãos espalhados por essa nação, de norte a sul, de leste a oeste, que o Senhor conduza teu povo, guiando-nos, teu Espírito Santo, guiando-nos a toda a verdade. Pois é em nome de Jesus Cristo que nós pedimos e desde já te agradecemos. Amém. Amém. Reflita nisso ao longo desse dia. O que mais posso fazer? Esforça-te, tem bom ânimo. Encoraja-te, empenha-te para o reino de Deus. Dê o teu melhor para o Mestre, o teu melhor para Deus. Que Deus te abençoe, em nome do Senhor Jesus Cristo. E até amanhã, às 7 horas da manhã, novamente aqui nesse mesmo canal, no canal Tempo do Fim. Deus te abençoe.